E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Dick, trazendo aqui Dragon Ball Fighters. A gente está fazendo o modo arcade, né, pessoal? E no episódio anterior a gente lutou contra o Goku Instinto Superior, né? Aí agora, bom, a gente conseguiu vencer, né? Não sei como, né? Aquela questão, a gente tem que pressionar, né? A gente vai lutar agora com o Goku, o Vegeta Blue e o Zamasu. Dá pra dizer, pessoal, que isso aqui praticamente é o episódio 3, né? Dá pra dizer assim, né? Do modo arcade. Mas é aquela questão, né? É só pra trazer aqui os mods, né? E, pessoal, aqui tem que tirar no mínimo o rank A, né? As três primeiras lutas a gente tirou um A. Aí a gente acumulou uma quantia X e liberou, que é 250 mil, 300 mil, uma coisa assim, para liberar o Vegeta Blue. E as lutas ali a gente tirou o rank A, né? Aqui a gente tirou um S, né? A gente lutou contra o Goku Instinto Superior. Aqui a gente tirou um B. E a gente tem que tirar um A, né, pessoal? Querendo ou não, a gente tem que tirar no mínimo um A. Então eu vou tentar de novo essa daqui. Perdeu um, né? Que bom que a gente tirou um S, velho. A gente perdeu um personagem ainda, né? Ah, o Vegeta do Dragon Ball Z. ここまでだ!
GG, né, pessoal? Coisa boa. Tirou um S também. Eita, o Broly. Muito bom mesmo. Última vez que eu lutei aqui, eu tirei um B, velho. Nem eu acredito. Janemba.力の差は大きいかもしれん。だが。It's all or nothing. Let's go. なんと無様な姿。
Meu controle parou de funcionar, velho. Bem na hora ali no final. Pô, velho, tirei um D, cara. Aí é brincadeira. É o Super Saiyajin Son Goku. Conseguimos um S, velho. Não sei como, mas conseguimos.
tirou só um D, se eu não me engano, né? Não, velho. B de novo, cara. Como, velho? A gente tirou um monte de S, velho. Só um que foi D. Olha só uma coisinha rapidinha aqui, velho. Beleza. Só isso que eu tava com dúvida. Pegar a mesma equipe, né, pessoal? Deixar essa daqui pra próxima. Vamos fazer essa daqui então. A gente tirou um B de novo, cara. Eu não consigo acreditar que a gente tirou um B nessa daí, velho. Vamos fazer esse curso Câmara H do Tempo. Eita, esse aí tem bastante, hein? Ih, jogou Gita. Vai ser difícil, hein, pelo que eu tô vendo. Pegar o Rito agora, velho, aí complicou, hein? Ele é chatinho pra jogar. Ainda mais contra. O mãe cara no irai o hatasu. ターゲットが食いつかない。
Nossa, cara. Um B, velho. Nossa, misericórdia.
A gente tá muito mal, velho. Nossa. Goku-san, 全力でいきます! Pelo menos a gente tirou um A agora, né? Mas isso não vai mudar muita coisa. A gente precisa tirar só nota boa agora, velho. A gente não tem chance, não. Fusion nashi de doko made yareru kana? Que isso? Na
かなか面白いことを考えるな。焦らなくとも、お前は前菜。これからじっくり。Oh, a gente tirou um A de novo, né? Isso é bom. どうじゃ、かっこいいじゃろ。お主が相手をしてくれるのかな。そうが恵み。焦らなくとも、お前は前菜。これからじっくり味わってやるさ。A gente tirou um B, velho. Nossa, cara. Nossa, velho.見せられないな。強くするやん。
Super Saiyajin Blue da. Nossa, a gente não sabe, a gente foi muito mal, hein? Bom, a gente tirou um A, velho. No final, é. Pô. Avaliação final, a gente tirou um A. Muito bom, velho. Então a gente se deu bem, hein? Curso com o BH do tempo aleatório, adquiriu 14 mil Zenin. Pô, a gente foi bem então. Pô, a gente foi muito bem, velho. Pessoal, vou finalizar o episódio por aqui. Muito obrigado pela presença de vocês. Muito obrigado mesmo. Se você curtiu, pessoal, deixa o like aí, comenta, compartilha aí. Se inscreve no canal aí pra dar aquela força. Valeu e fui!